sangue, franguinha. Bom demais, né? Bom, Meu mestre é Deus nas alturas, como meu colégio. Eu sempre tá de privilégio. Mata a cobra e mostra o pau. Eu matei no apetrecho. Dragão de 7 cabeças também mata e não alegro. Mundo velho não tem jeito. Tem um caldo ali, tá? Vovó e feijãozinho? Não, mas tá ali, viu? Pode ficar à vontade. Eu tenho um vizinho rico, fazendeiro endinheirado. Não anda mais a cavalo, só compra carro importado. Eu conservo a minha tropa, o meu cavalo é ensinado. O fazendeiro valente só me chama de quadrado. Namorando a mesma música e veja só o resultado. Um dia você falou, eu não era discussão. Vamos fazer uma aposta, a corrida da paixão. Meu filho corre no carro, você no seu alazão. Eu vou pra minha fazenda, esperar lá no portão. Quando o doutor chegar primeiro vai ganhar meu coração.